Esses dias eu recebi um vídeo motivacional de um aluno meu que faz química na minha isolada. Já agradeço a ele pelo vídeo, vídeo muito bom. De um rapaz chamado Toguro, eu acho que é esse o nome. Eu já comecei a seguir ele nas redes sociais. E o vídeo dele é sensacional. Ele achava que o sol só brilhava para os outros. E isso realmente acontece com a gente. Às vezes a gente não é bom na escola, às vezes não é bom no esporte, mas o nosso coleguinha é bom de notas, é bom no esporte. Na hora de pegar as meninas na escola, as meninas não olhavam para ele, olhavam para o coleguinha dele. E ele achava que o sol brilhava para os outros, mas não brilhava para ele. E a gente se sente assim, muitas vezes a gente acha que o sol só brilha para os outros e não brilha para a gente. E às vezes nós temos dentro de casa familiares dizendo que você não vai conseguir, porque não deu certo para ele, como você é da família dele, quer dizer que também não vai dar certo para você. E aí, meu amigo, porque o sol não brilhou para ele, não quer dizer que não vai brilhar para você. Se o sol não está brilhando para você, saia da onde você está, pegue uma lanterna, pegue um isqueiro, pegue um fósforo, pegue qualquer coisa, mas ilumine você o seu próprio caminho. Crie você a sua própria luz. Um abraço.